Carretilha aí, ó. Ai, que conteirinha. Ó, Michael, Mertão. Esquece. Neguinho, Xoli. Felipinho. Cadê o Alex? Olha, tio Naya. Resgatei um agora, ó. Cadê o Cauê que nunca vem? Aí, cadê o Cauê? Ó, o Gabriel lá, ó. Dedé. Reginaldo. E aqui, mano. Tamo junto. Gago aí, ó. Gaguinho. Tem meus pipa aqui. Gaguinho. Não dá pra ver nada, não tô vendo porra nenhuma. Aqui, ó, dá pra pegar. Puxa, cara, puxa.